Dentre todas as diferenças entre as gerações, sabemos que hoje demos um salto na forma em que as pessoas se cuidam. Nosso novo jeito de se comunicar facilitou essa conscientização em massa. Não falamos de saúde como aquela preocupação de apenas evitar problemas. Vivemos na época do bem-estar. De ir além e refletir sobre o modo em que vivemos. Investir no corpo não é mais uma questão estética, é o primeiro passo para cuidar da nossa mente. Veja a quantidade de pessoas que envelhecem e estão parecendo cada vez mais jovens. Não apenas jovens de espírito, mas de saúde também. São escolhas assim que redefinem a nossa juventude. Se hoje o mundo todo está falando disso e as marcas estão prestando mais atenção nas pessoas, isso também reflete na forma em que podemos ganhar dinheiro, fazer o bem para o seu cliente, conquistando resultados no seu trabalho, é a melhor forma de alcançar essa qualidade de vida. É o ganha, ganha, ganha. Todos saem ganhando. Essa é a geração que opta por escolhas saudáveis. E nos negócios não deve ser diferente. É hora de propor uma nova jornada financeira. E por isso, não vamos desistir de investir em novos meios para que as pessoas sempre trabalhem com amor, proporcionando bem-estar ao próximo e te ajudando a deixar o controle da sua vida em suas mãos. Fique ligado que tem coisa boa vindo pela frente. Boa noite, galera. Boa noite, Brasil. Boa noite, todo mundo. Cara, que emoção, aqui estamos nós, né? Não sei porquê, mas acho que o meu coração ele tá batendo um pouco mais rápido do que usual. Tem mais alguém nervoso aí? Tem mais alguém ansioso? Chegou o grande dia, né? O grande dia do começo de uma nova história, né? De um novo filme, né? Eu sei que tem muita gente ansiosa, tem muita gente nervosa para saber as informações, saber os detalhes que a gente vai colocar aqui agora. Claro que hoje é o começo de uma longa história, de uma grande aventura. Estamos todo mundo juntos aí nesse barco. E eu tenho certeza que hoje vai ser um dia muito especial para todos. Né? Essa história aqui que nesses últimos 4 meses deu muito o que falar. Né? Eu diria que hoje está tendo um engajamento incrível, né? Eu diria que essa história, muito em breve, possivelmente, vai ser uma série aí na Netflix. Primeiro, queria dar boas-vindas para todo mundo. Eu sei que tem pessoas aqui de vários lugares, várias áreas, várias profissões, né? Não só boas-vindas para os nossos distribuidores, mas também as pessoas que se uniram à família recentemente, né? Nesses últimos 2, 3 meses, diariamente, pessoas novas se conectando com a gente, aumentando esse time maravilhoso. Dá boas-vindas para todos vocês, boas-vindas para as pessoas que são apenas curiosas, né? Que acompanharam o Instagram, acompanharam esse movimento todo que os nossos líderes, que as pessoas estão postando. E tem muita gente curiosa, então eu queria dar boas-vindas para você também, que é curioso e está aqui. Isso é um ponto extremamente
positivo você estar aqui entendendo esse grande movimento que está sendo construído. Para mim é muito emocionante poder ser o porta-voz da nossa liderança, todo mundo que se entregou de corpo e alma, né, e espírito para construir o melhor negócio para os próximos 30, 40, 50 anos. Eu acredito que hoje em dia, se você não constrói um negócio pensando nos próximos 20 anos, ou como se já estivesse daqui 20 anos, se você estiver construindo um negócio como se estivesse vivendo no tempo presente, eu acredito que você está assinando um atestado de óbito, né? A gente tem que construir as coisas, principalmente quando se fala de uma empresa, pensando já no futuro, né? Como é que a gente vai perpetuar, como é que a gente vai conduzir nosso negócio. Então, sejam todos muito bem-vindos. A concorrência, eu sei que está aqui também, muita gente da concorrência. Tem espaço para todo mundo, né? Vai ser ótimo compartilhar nossa visão, nosso futuro com todos vocês. E obviamente, agradecer em primeiro lugar ao Papai do Céu, porque ele, nesse tempo todo, foi provando dia após dia e esclarecendo, né? Clareando muito o nosso caminho e colocando as pessoas certas no nosso caminho, colocando as pessoas que têm valores semelhantes, colocando negócios que têm uma sinergia muito grande na nossa frente, né? Queria agradecer o cara lá de cima e parabenizar, principalmente parabenizar todas as pessoas que estão com a gente nessa jornada e em nenhum momento duvidou, em nenhum momento... Talvez alguns momentos teve receio, obviamente, assim como todos nós, somos seres humanos, ninguém é super-homem, mas em nenhum momento questionou, né, profundamente o que estava sendo construído, o que estava sendo feito. Então eu queria agradecer a confiança, né, em nome de todos os nossos líderes, porque esse foi o momento que a gente se deu a mão, né? Todo mundo se deu a mão e falou assim, cara, vamos junto, estamos aqui junto, vamos até o fim, né? Se tiver desafios, a gente vai ultrapassar, não importa, e eu tenho certeza que o cara lá de cima ele vai começar a decidir algumas coisas por nós, né? Para quem é novo nesse movimento todo, hoje está sendo um dia de revelação. Hoje a gente vai revelar o nosso grande parceiro, a nossa grande parceria dentro do mercado de vendas diretas e marketing de relacionamento. A gente tem pensamentos muito semelhantes, a gente quer construir algo revolucionário, guarde bem essa palavra, sem ser mais do mesmo. Eu acho que as pontas que se conectaram são pontas que pensam muito em tecnologia, em inovação, em ser diferente. Então, hoje vai ser revelado o começo, tá? O começo, porque essas próximas semanas a gente terá muitas, muitas novidades. Mas hoje vai ser o começo de uma venda direta diferente, de uma venda direta 4.0. Anota isso. Então, você que está se conectando hoje, de repente nunca se envolveu nesse mercado, todos nós temos uma história. As pessoas que estão à frente disso e brainstormando e criando iniciativas e, enfim, colocando a sua experiência na mesa, são pessoas com muita experiência em venda direta. Só eu tenho 15 anos em venda direta. Se você somar todos os líderes que se conectaram, que a gente investiu horas e horas e horas conversando e desenvolvendo, são décadas e décadas de experiência no mercado de venda direta. Por mais que hoje é o kickoff, é o primeiro dia que a gente está colocando isso na tela e jogando para as pessoas, esse negócio começou há alguns meses atrás. Não foi hoje, obviamente. Existiu todo um planejamento, existiu toda uma estrutura, conversas e reuniões e centenas de reuniões. Eu falo que o processo ele leva um tempo, mas a virada é do dia para a noite. Então, a virada talvez seja hoje para muitos de nós. Mas o processo, ele é um processo. E não só aqui, né? Frente a esse novo negócio que a gente está... Que está nascendo hoje, né? Está nascendo um negócio. Realmente,
Hoje é um dia muito especial, acho que para todos nós, mas a nossa experiência ela já trouxe muitas coisas para que a gente estivesse aqui nesse momento mais preparado. Essas décadas de experiência, esses movimentos que a gente trabalhava, principalmente no negócio passado, junto a outros líderes, junto aos nossos distribuidores, foram momentos de grandes conquistas, de grandes desafios, de grandes glórias, mas foram momentos que lapidaram, alimentaram a família chamada El Black. El Black não nasceu hoje, El Black nasceu há mais de 10 anos. E todos esses movimentos, todos esses riscos, todos que a gente assumia, todos esses trabalhos, todos esses eventos que a gente veio fazendo nessa última década, foi para a gente mostrar cada vez mais a expressividade da união, da unidade, para mostrar que existe sim times que correm para conquistar algo, outro que corre para conquistar outra coisa, mas não importa. Sendo de forma saudável, não importa. O que importa é que existe uma unidade, existe um guarda-chuva, existe um norte, existe uma bússola que acompanhou a gente, nós, marinheiros. Nesse tempo inteiro, existiu uma bússola que acompanhou a gente. Essa bússola chama El Black. El Black é a família. El Black é a unidade. E é por isso que a gente continuou forte, seguiu forte e muito tatuado, né? Muito carimbado nos nossos valores. Porque não faltaram oportunidades para a gente desviar. Eu acho que não falta oportunidade para ninguém que está aqui conectado. Mais de 4 mil pessoas conectadas aqui. 4.100 pessoas. Existem distrações, existe perda de foco, existem outras iniciativas. A vida, ela quer tirar a gente sempre. As pessoas querem tirar a gente sempre da nossa direção. Isso acontece com qualquer pessoa. Quanto maior seus resultados, maior sua responsabilidade, maior a tentação. Só que quando os valores são fortes, enraizados, carimbado na pedra, isso não acontece. Isso não acontece. E em momentos de dúvidas, quem a gente percorre? As pessoas que estão com a gente, a nossa família. Momentos de dúvidas, a gente percorre a nossa família. Então essa família Black, ela veio fortalecendo tudo isso, né? O que chancelou de vez, né? O que acabou afirmando, comprovando mais uma vez, na nossa última experiência profissional, que no dia 31 de janeiro desse ano, estávamos no Brasil e no mundo inteiro trabalhando fortemente com um time maravilhoso de consultores, distribuidores espalhados pelo Brasil e mundo afora. E no dia 31 de janeiro, por um M&A, por uma fusão, por uma compra de um grupo de investidores do nosso negócio passado, a empresa decidiu mudar um pouco as suas estratégias e sair do Brasil, saiu de alguns países e saiu do Brasil também. Isso foi no dia 31 de janeiro. Tá. Até novembro, 15 de novembro, 8, 9, 15 de novembro, a gente estava com muita esperança nesse M&A, nesse novo negócio. A gente estava muito dedicado, a gente estava fazendo viagens para validar uma série de estratégias incríveis que a gente desenvolveu em conjunto, todos nós, líderes, top líderes, e a gente foi criando e desenhando tudo isso. E até dia 15 de novembro estava tudo maravilhoso. Fizemos um grande evento, foi tudo super bacana. De novembro para dezembro, meados de novembro para dezembro, a gente começou a ver que os procedimentos burocráticos não rodaram conforme a gente esperava. E nós começamos a brainstormar que poderiam haver 2, 3 caminhos naquele M&A, naquela aquisição do negócio que a gente fazia parte. Sabendo disso, se o caminho não fosse o caminho que a gente esperava e viável e que a gente estava com esperança, sabendo disso, nos unimos, todos nós, todos os líderes, todos os top líderes, a gente nos unimos dia sim, dia não, através de conferências, para conversar muito sobre um plano de contingência, um plano B. E isso foi dezembro. Tenho
Tem uma passagem no livro que fala sobre o Lady Murphy. Murphy foi um cara que ele, o trabalho dele era desenvolver cálculos de controle de perdas, de riscos, de situações que não dariam certo. Então, o trabalho dele era calcular tudo que não dava certo. Esse era o trabalho dele. É igual cair o pão com a manteiga, cai com a manteiga virada para baixo. Por isso que a gente fala Lady Murphy, né? É criar, fazer uma análise de risco de tudo que está cercando e criar um plano de contingência. E isso começou a acontecer dentro do nosso negócio. Por quê? Imagina você, nossa estrutura, uma estrutura maravilhosa, líderes incríveis, são mais que líderes, são amigos, fazem parte da família. E existem pessoas, 20 mil, 30 mil, 40 mil, 50 mil pessoas conectadas num propósito, num negócio que eles acreditavam e que principalmente colocava dinheiro dentro de casa. Esse era o negócio deles. Então, o negócio que a gente desenvolve em venda direta, por isso que eu falo que a venda direta é algo abençoado, foge um pouco do campo humano, porque as pessoas conseguem gerar riqueza, gerar saúde em todos os aspectos da saúde, financeira inclusive. E começamos a trabalhar em cima disso, nesse plano de contingência, sabendo que a decisão poderia ser uma decisão não tão boa para a gente. E o que aconteceu foi uma decisão interna deles, do dia 31 de dezembro, de 31 de janeiro, eles saírem do Brasil. Em paralelo, a gente já tinha começado o nosso plano de contingência. A gente já tinha começado a nossa estruturação de uma casa nova para acolher todos nós. E nesse momento, nesses últimos 4 meses, aí trazendo um pouco de tudo que a gente viveu, tentar resumir o máximo, mas é o que eu falo, isso aqui daria uma série da Netflix. A gente avançou com muitas propostas. A gente avançou com muitas empresas. Chegou a bater mais de 15 negócios diferentes nesses últimos 4 meses, onde começou no dia 1º de dezembro esse estudo. Onde a gente ficava 24 horas conectado, todo mundo junto. Eu quase esqueci o nome da minha esposa, dos meus filhos. A gente abdicou de uma série de coisas, todo mundo, para entrar de cabeça, de alma, de espírito, entrar com tudo num negócio que seria o futuro de todos nós. Todos nós. Aquela pessoa que bota R$ 500 dentro de casa. E leva mais esperança para dentro de casa e salva a vida do filho dela ou dá educação para o filho dela. Dessa pessoa até a pessoa que está há mais tempo no negócio construindo mais resultado. Então a gente entrou de cabeça, abdicamos de uma série de coisas nesses últimos 4 meses. Foram insanos, frenéticos. Muita coisa aconteceu. Muita coisa aconteceu. Então você imagina o estresse e as oportunidades que foram apresentadas em cima da mesa, uma montanha russa de emoções, altos e baixos, porque um dia você estava no céu, outro dia você estava no inferno, outro dia você achava que achou um negócio maravilhoso, outro dia não, outro dia, semana, 2 semanas, 3 semanas, imerso dentro de uma empresa que você achava que ia ser aquela empresa, a empresa da sua vida, da vida de todo mundo, e no dia seguinte já não era mais, não dava certo a negociação. Aí voltava. E a gente foi afunilando nesses últimos. Falei de forma resumida o que aconteceu em 4 meses, mas a gente foi filtrando, a gente foi afunilando, a gente foi vendo. E chegou um determinado momento, meados de janeiro, que apareceu uma grande oportunidade. Apareceu uma grande oportunidade. E essa oportunidade eu tirei de uma gaveta. Eu fraciono meu cérebro em várias gavetas e eu tento colocar as coisas nessas gavetas, porque eu sei que uma hora eu posso usar essas coisas. Em meados de janeiro, em novembro, um grande amigo meu, um cara que eu tenho muito carinho, né, é um cara muito especial para mim, chamado Eric. Ele é pai de uma amiga que está na sala do meu filho, do Tito. Em novembro a gente estava conversando. Novembro, imagina você que a gente estava totalmente dentro do outro projeto do nosso negócio passado. A gente estava lá trabalhando pra caramba, cheio de iniciativa, cheio de coisa boa, o M&A vindo a favor do que a gente queria, tá top. Mas eu estava lá nessa festa e a gente conversou bastante. E ele falou de uma pessoa
que era um grande amigo dele também, que ele teve uma conexão muito boa, que ele estava abrindo um canal de venda direta. Eu falei assim, pô, que legal. Ele falou assim, cara, você é um cara que tem muita experiência em venda direta e ele tem um negócio gigante, um cara que construiu um case maravilhoso. Tá começando venda direta. Talvez seja legal vocês se conectarem. Falei, porra, legal, me passa o contato e tal. Gaveta, gavetinha. Pá. Só que a gente tava naquele momento de novembro, loucura e gavetinha. Beleza, vambora. Foco, né? Tem que ter foco nas coisas, não tem como. Chegou nesse momento, meados de janeiro, nessa loucura toda, nessa pressão toda, com propostas em cima da mesa, dos mais diversos tipos, gente. Pra vocês terem ideia, a gente viajou para vários lugares, inclusive países diferentes, para entender as empresas, para entender os investidores, para entender as pessoas, e voltava. Não dava para dormir mesmo, porque tudo tinha que ser o mais rápido possível. Por isso que eu falo, o que a gente está construindo nesse tempo foge da capacidade humana. Não tem como. Não tem como. É algo que você ia construir em 2 anos de projeto, 3 anos de projeto. E a gavetinha em janeiro falou assim, cara, vou pegar essa pessoa. Essa pessoa que me falaram, o Eric me compartilhou, vou conversar com essa pessoa. E aí peguei essa gavetinha, abri, e aí fiz um call. Liguei lá, fiz um call com essa pessoa. E esse call foi um call assim, no primeiro momento eu já vi que era uma pessoa especial, que era uma pessoa da nossa família, no primeiro momento. Você sente a energia das pessoas, a gente que está há mais tempo lidando com pessoas intensamente há anos, tanto que a gente fala de comunicação e uma série de coisas, você sente a energia das pessoas, a gente sente a energia das pessoas. A energia foi maravilhosa. A energia foi maravilhosa, a troca foi maravilhosa, foi quase 2 horas de call explicando o modelo de marketing de relacionamento. Ele, por sua vez, não entendia nada sobre o modelo de marketing de relacionamento. Inclusive, tinha um pé atrás, que eu acredito que ele vai compartilhar, eu vou deixar ele compartilhar isso. Não gostava. Não gostava. E eu falei assim, nossa, vambora. Né? E vambora. E aí, vendendo e tal, não sei o quê, beleza? Ele falou assim, cara, vem aqui semana que vem, a gente conversa. Levei essa informação para todo mundo, compartilhei. Galera achou fantástica tudo que viu na empresa, os resultados da empresa que a gente está falando. Falou assim, cara, vamos lá todo mundo. E aí a gente foi numa segunda reunião já com novos líderes, com a nossa galera, Rodrigo, Cadu. A gente se conectou lá e começou a bater um papo com o Gui. Começou a bater um papo com o Gui, com essa pessoa maravilhosa. E a gente começou uma reunião, 2 reuniões, 3 reuniões, 4 reuniões, 5 reuniões. E num primeiro momento estava tão avançado o negócio com outra empresa, com outro player, que ele falou assim, cara, não quero atrapalhar o negócio de vocês, segue a vida de vocês, até porque eu não tenho garantia aqui que vai acontecer, mas eu gostei muito do negócio, quero aprender com vocês. E eu vou fornecer para vocês uma série de coisas. E eu vi aquela aceitação, eu vi aquela abertura, a gente começou a sentir aquilo. E papo foi, papo veio, para só oferecer algumas questões em produtos e tal. Papo foi, papo veio, e aí aconteceu? 10, 15, 20 reuniões, 30 reuniões. Chegou o momento, ele falou assim, cara, sabe o que mais? Vamos tentar encaixar isso aqui. Então, uma pessoa que tinha um certo receio, depois de um tempo, começou a quebrar alguns paradigmas e viu que fazia muito sentido estar com a família O'Black unindo forças para criar um novo negócio. Um novo negócio baseado muito na nossa filosofia. Propósito, uma cultura igual, com valores iguais. Quando você conecta com pessoas e empresas que têm valores iguais ao seu, o que que acontece? Você está construindo a sua felicidade. Quando você conecta ou não assume os seus valores e tenta trabalhar em algo sem expressar a sua essência ou de valores que não batem com os seus, você está construindo a sua infelicidade.
Quando a gente viu essa pessoa, o negócio que ele construiu e os valores que eles estavam fundamentados, pessoa que falava a mesma língua que a gente, pessoa que já pensava há 20, 30 anos no que ela estava construindo hoje, não era para hoje, era para 50 anos. Uma força na tecnologia que eu nunca vi na minha vida em outra empresa desse setor. Eu nunca vi. Eu estou no mundo das startups desde 2012. Eu nunca vi tanta tecnologia no mundo dos cosméticos, da saúde e do bem-estar. Vocês vão entender o que eu estou falando daqui a pouquinho. Eu nunca vi. E a gente começou a ver, cara, fechou. Porque chegou uma hora, tinha duas, três propostas na mesa e a gente não estava com aquela convicção. E a gente virava um para a cara do outro e falava assim, cara, não dá para a gente decidir. Eu não consigo. Eu não estou convicto, eu não tô certo que vai ser. Deixa o cara lá de cima decidir. Deixa o cara lá de cima decidir. E aí o cara começou a decidir, começou a avançar nas propostas, e de repente ele deve ter entrado na cabeça dessa pessoa. Deu uma palavrinha com ele lá, falou assim, cara, vamos. E aí, de uma hora para outra, a gente queimou as pontes. A gente queimou as pontes dos negócios que a gente estava avançando para entrar de cabeça. Para entrar de cabeça. E a partir daquele momento, foi imersão. Foi imersão, porque ele estava... A gente estava desejando algo que ele tinha muito e ele estava desejando algo que a gente tinha muito. Não sei se vocês lembram dos classificados primeira mão. Lembra dos anúncios que apareciam na televisão? Estou vendendo um Gol 1.0, 20 mil quilômetros. O cara fora do elevador. E o cara de dentro do elevador, sem que tivesse com o cara, falava, quero comprar um Gol 1.0, não sei quantos quilômetros. Você quer a mesma coisa, mas está longe, vocês não conseguem se comunicar. No primeira mão, colocava todo mundo para comprar e vender. Aconteceu com a gente a mesma coisa. O cara lá de cima, ele colocou um cara que precisava muito de um negócio e uma outra parte que precisava muito de um negócio e uniu esses dois negócios. E a partir dali, a gente começou a trabalhar fortemente. Todos os líderes conectados, todos os líderes contribuindo com informações no desenvolvimento do plano de compensação, no desenvolvimento do produto. Toda top liderança conectada, abraçada uns aos outros. Falando assim, vambora, é aqui. A gente vai construir algo gigantesco. E agora eu vou passar a bola, porque eu poderia ficar aqui falando uma semana, cara, duas semanas. Mas eu quero trazer essa pessoa, porque vai ser um momento muito especial da noite, o grande Santo Graal de hoje. É um momento que está sendo muito esperado por muitas pessoas. Estamos batendo aí 5 mil pessoas conectadas ao vivo. Significa aí 15 mil pessoas assistindo essa live agora. Quando ela ficar gravada, imagine o número. Vai aumentar. E essa pessoa, ela vai entregar para vocês hoje toda essa visão, principalmente, do que está sendo construído e o que vai construir. E trazer toda a essência dele. Foi uma pessoa que eu conheço há pouco tempo, nós conhecemos há muito pouco tempo, mas nesse muito pouco tempo a gente já pôde sentir toda a energia dele. E a gente não sente isso no negócio. Você sabe do que eu estou falando. A gente sente a energia das pessoas nos detalhes, nas pequenas ações, em como você trata uma pessoa que trabalha com você, em como você trata um parceiro, em como você eleva o seu tom de voz em um momento de pressão, em um momento de angústia, em como você fala do outro, em como você fala de si. Um cara que eu vou te dizer que tinha preconceito pra caramba sobre o marketing de relacionamento, ele quis, se permitiu, conhecer um pouco mais. E a pessoa que tem preconceito e quer conhecer, pra mim, é um exemplo de humildade. A pessoa ela só constrói conhecimento se ela é humilde. Porque aquele cara que sabe tudo, que acha que já sabe tudo, ele não vai querer, ah, será que eu vou ter que conhecer isso? Será que eu vou conhecer um novo caminho? Não, estou bem onde eu estou. Esses caras se limitam. Esses caras acabam perdendo uma série de portas, né? Se fecham, uma série de oportunidades. Desse preconceito, ele foi vencido com conhecimento. E o conhecimento, ele foi vencido, ele foi construído pela humildade
que esse cara expressa demais. A gente pôde viver intensamente junto com esse cara, dia e noite, na sede, na empresa dele, nas conferências, e a gente viu como ele conduz as coisas. Momentos que a burocracia ainda nem estava tão... As formalidades nem estavam ainda avançadas, e ele tomava atitude interna, sabendo que se ele não tomasse aquela atitude, ele poderia prejudicar tudo que estava sendo construído do lado de cá. É um cara extremamente corajoso, é um cara extremamente com uma atitude extremamente condizente, forte, um cara que é um gênio do growth, de performance, um cara que é muito baseado o negócio dele em indicadores, um cara que com 30 anos de idade construiu um negócio de R$500 milhões, B de bola, com quase 30 anos, construiu um negócio de R$500 milhões. Ele é um dos maiores cases do Brasil de cosméticos. A empresa que ele criou, que ele fundou, que ele cresceu com o time dele maravilhoso que trabalha com ele, que a gente teve a oportunidade de conhecer algumas pessoas e a gente tira o chapéu, todos eles incríveis, conexão absurda com a nossa alma, coração igual ao nosso. Ele criou com esse time maravilhoso um negócio que representa quase 40% dos cosméticos vendidos no Brasil, no digital. Quase 40% de market share na mão desse time dele, fantástico. No mercado digital. Imagina o que esse cara pode fazer com a gente. Um cara extremamente carismático, um cara extremamente com valores muito iguais aos nossos e, principalmente, imparável. Se você quer saber o sinônimo de trabalho imparável, e ele não precisava disso financeiramente falando, ele tem um propósito muito maior na vida dele, sinônimo de imparável é esse cara que eu vou chamar aqui agora. É um prazer, é uma honra para mim poder chamar esse empreendedor, esse empresário, hoje eu posso dizer esse amigo, esse outlier, esse cara fora de série, que com 34 anos hoje construiu já um império e está acolhendo a gente, abrindo as portas da casa dele, abrindo a casa dele para dar esse acolhimento, para dar esse teto para todos nós. Me ajudem a receber, senhoras e senhores, esse grande empreendedor, Guilherme Priante, da Biang. Gui, com você, meu irmão. Valeu, Fernão. Obrigado pela apresentação. Acho que nunca tive uma apresentação tão grande assim. Legal. Tá ouvindo? Tô ouvindo. Vocês estão me ouvindo bem? Alô? Pessoal? Produção aí, dá uma força no áudio. 100%, vai lá. Fê, obrigado pela apresentação. Pessoal, boa noite. Queria primeiro me apresentar para vocês. É uma honra estar aqui. Eu não me lembro a última vez que eu fiz alguma coisa na minha vida pela primeira vez. E com certeza estar numa live com quantas pessoas? 5 mil pessoas, provavelmente. Não estou acompanhando aqui. É a primeira vez que eu estou fazendo isso, tá? Então, antes de mais nada, eu gostaria de me apresentar. Sou Guilherme Priante, CEO e fundador da Biang, marido da Carol, pai da Manuela, do João Guilherme. Eu sou um cara, por natureza, bastante low profile, tarado por construção de legado, obcecado por desafios e muito determinado. Acho que no final do dia, o Fernão falou gênio. Eu acho que, cara, obrigado, mas eu acho que está muito mais relacionado aí a determinação e visão de longo prazo para conseguir construir o que foi construído até agora, que não representa nem 10% do que a gente deseja construir. Tá? Eu acho que uma curiosidade que eu estava refletindo hoje, antes de entrar nessa live, é que desde criança, na escola, na família, enfim, em tudo que eu fazia, eu sempre busquei um jeito de interromper o fluxo normal
dos processos e das coisas, buscando sempre uma forma mais inteligente de resolver problemas, de alcançar objetivos. Tá? E essa interrupção do curso natural de processo é o que a gente costuma chamar de disrupção. Então, eu acho que, inconscientemente, eu me treinei ao longo da vida para esse momento e para momentos como da construção da Biang. Então, sem mais delongas, eu gostaria um pouco de apresentar o que é a Biang. Eu acho que a gente tem uma agenda aqui que... Deixa eu apresentar o que é a Biang. Pessoal, é a minha primeira live aqui, então eu estou, obviamente, com uma colinha aqui, tá? Então, de vez em quando eu vou precisar puxar aqui, é muita informação. Então, vamos lá. A ideia é que a gente apresente quem é a Biang, explicar um pouco como a Biang nasceu, como foi o crescimento da marca, e o mais importante, né, o porquê que a gente está aqui, como tudo isso vai funcionar, e qual é o propósito desse negócio, o que vai mover a gente para conseguir construir, acho que venda direta 4.0, talvez, eu acho que considerando tudo que a gente vai fazer, talvez no final do dia, tudo que a gente não faça é a venda direta tradicional. A gente vai, de fato, trazer um novo momento extremamente desafiador, o que a gente vai fazer, e eu vou poder explicar para vocês um pouco mais para frente. Primeiro, eu quero dar um overview para vocês de quem é a Biang, tá? Quem é a Biang? Então, vamos lá. De forma muito reduzida e simplificada, tá? Dando as credenciais da companhia, a Biang é a primeira e maior marca nativa digital de cosméticos do Brasil. Ela foi fundada em 2016. Hoje a gente opera nas categorias de skincare e maquiagem. A gente tem uma base de clientes de 2,4 milhões de pessoas que fazem parte da Biang, consomem produtos Biang. Eu acho que algo muito importante de vocês entenderem são clientes que estão conectados com a gente. A gente não tem nenhum distribuidor, a gente não tem nenhuma loja no meio do caminho. É a gente conectado com esse batalhão de clientes. Então, a gente entende as necessidades dos nossos clientes. E a gente quer trazer um pouco disso, vocês vão entender mais para frente, para esse novo mercado, para esse novo desafio. É uma marca que recebe mais de 1 milhão de visitas por mês no nosso site, no nosso e-commerce. É uma marca que tem 2 milhões de seguidores nas redes sociais. E a marca de beleza que tem mais seguidores dentro do TikTok. Então, acho que isso é bem importante para mostrar que a gente sempre está buscando e entendendo as mudanças do mundo e se adaptando ao que funciona mais ou o que funciona menos. É uma marca que leva muito a sério o desenvolvimento de produto. A gente tem um P&D verticalizado, então 100% dos nossos produtos são desenvolvidos por nós mesmos, tá? Pelo nosso time de marketing, que passa pelo time de P&D, que a gente traz os consumidores para testar os nossos produtos antes de lançar um produto. Mais do que isso, os insights para a criação desses produtos, eles partem da necessidade do nosso consumidor, tá? 95% das nossas vendas, elas são feitas via o próprio canal. Então, o nosso canal online, o nosso site, Biang é uma marca nativa digital, então a gente opera no canal online. Tá? Biang, e eu tenho muito orgulho de dizer isso, a gente é pioneira no desenvolvimento de sistemas de inteligência artificial. Então, a gente desenvolveu o Skin ID, que é basicamente uma tecnologia de inteligência artificial de diagnóstico de pele e acompanhamento de evolução de tratamento. Vale ressaltar que a gente tem 95% de precisão em gerar diagnóstico quando comparado a um diagnóstico de pele feito por um dermatologista. Tá? E eu posso dizer que, com toda certeza, que a gente é o maior banco de dados de pele do Brasil, se não do mundo, onde a gente gera mais ou menos 8 mil diagnósticos por dia para clientes e potenciais clientes. Tá? E uma coisa que eu tenho um baita orgulho de dizer, que com certeza o que faz com que todos esses pontos anteriores tenham acontecido, e eu não tenho a menor modéstia de falar isso, a gente tem
o melhor time do Brasil quando o aspecto é digital, dentro do digital. Então, pessoas é muito importante. Então, esse bate-papo com vocês hoje, vocês vão perceber que em vários momentos eu vou falar sobre pessoas. Porque o que constrói um negócio são pessoas. E o objetivo desse bate-papo hoje é conseguir trazer, obviamente que vocês vão ficar curiosos, como vocês vão fazer isso, o que está por vir, mas a gente está trazendo nesse bate-papo de hoje qual é a nossa visão. Porque a gente quer conseguir construir com as pessoas, com que elas absorvam a nossa visão. Para quem for remar nesse barco junto com a gente, tenha de forma muito clara o que a gente está querendo disruptar, o que a gente está querendo fazer. Tá? Então, trazendo um pouco aqui, um pouco da minha história, que se confunde muito com a história da Biang, porque eu passo a maior parte da minha vida dentro da Biang, e uma parte muito menor com a minha família, que com certeza está aqui agora me assistindo. Manu, João, Carol, beijo para vocês. Papai ama muito todo mundo. Estou aqui no escritório enquanto o pessoal está em casa. Mas vamos lá. Como nasceu a Biang, né? Então, acho que o Guilherme, primeiro, ele tem mais de 15 anos de experiência no mercado digital. E até 2011, o foco foi muito em alta performance no digital, sem muito propósito. A gente era uma verdadeira máquina de vendas. A gente sabia fazer de tudo. A gente era uma agência digital de performance, quando nem se falava em performance. Então, a gente sabia vender todo e qualquer tipo de produto, desde um lead para telecom, até produtos com tickets super altos. Então, tinha uma vida extremamente confortável. Na época, eu tinha 20 anos. Então, putz, com 20 anos, ter um negócio construído que tem um valor e que gera uma receita, é algo que, para a maior parte das pessoas, é suficiente. Mas, para mim, não foi. Eu lembro até hoje, 11 de janeiro de 2011, por acaso, a data do meu aniversário. E todo aniversário, eu costumo sempre fazer uma reflexão do que aconteceu para trás e do que eu estou olhando para o futuro. E o que eu estava olhando para o futuro me incomodava muito. Então, eu acho que nessa data, nesse ano, foi quando eu resgatei um pouco o propósito e a necessidade de legado, que era uma coisa que vinha muito do Guilherme desde a adolescência. Eu comecei a empreender muito cedo. E eu falei, com as competências que eu tenho, o que eu consigo construir? O que a gente consegue disruptar? O que a gente consegue fazer verdadeiramente de construção de valor? Então, basicamente, eu olhei naquela época todos os grandes mercados que existiam. A gente, beleza, era um deles, tá? Mas você tem mercado de transporte. Você tinha uma empresa que tinha disruptado. Você tem um mercado do setor bancário. Você tinha uma XP que disruptou esse mercado. N exemplos. Só que no mercado de beleza, era um mercado que não inovava há mais de um século. É um mercado que tinha sempre aquela batidinha, aquele mesmo esquema. Eu falei, putz, aqui a gente tem uma oportunidade, mas a gente tem muitos desafios. Porque quando você pensa em mercado de beleza, a necessidade de gerar experimentação de produto é um desafio muito grande. E eu sempre fui um cara muito apaixonado por marca, por produto, sempre gostei de pensar em produto. Eu falei, cara, eu vou entrar nesse desafio, vendi a minha participação na agência e entrei nessa caminhada que foi muito longa. Eu acho que um ponto importante, eu expliquei um pouco mais acima que a Biang foi fundada em 2016, mas, na verdade, a história da Biang ela é muito anterior a isso. 2016 é a parte boa da história. Em 2011, a gente começou a construir teses de produto, teses de estratégia, e a gente foi validando, e a gente foi construindo, a gente foi errando,
ali em cima eu disse que Biang foi a primeira marca nativa digital. Não é uma verdade absoluta, porque a gente já... A primeira marca nativa digital que a gente fez foi em 2011, testando esse mercado, né? Então, eu acho que quando a gente fundou a Biang em 2016, a gente teve uma curva de aprendizagem extremamente alta, entendendo, errando e acertando ao longo de 2011 e 2016, até conseguir construir um negócio sólido com uma tese que a gente acreditava, muito forte. Então, em 2016, a Biang ela já nasceu forte, ela já nasceu com um viés muito grande em produto, com P&D verticalizado, com um propósito de companhia muito, muito importante. Então, a Biang, basicamente, ela nasceu a gente olhando para o mercado de beleza e a gente partiu... O ponto de partida foi... Mercado de beleza, você tem duas grandes categorias que são basicamente extremos opostos. Você tem a categoria de skincare, que é uma categoria extremamente complexa. O conhecimento chega a ser até um pouco elitizado. As pessoas não entendem como consumir skincare. Do outro lado, você tem categoria de maquiagem, que é muito claro a proposta de valor que os produtos têm, mas é muito antagônico a pele, porque naquele momento, naquela época, maquiagem fazia mal para a pele. Então você tem skincare que cuida e maquiagem que faz mal. Então, basicamente, as mulheres no geral elas tinham que tomar uma decisão se elas queriam ter a pele bem cuidada ou uma maquiagem perfeita. Então, a proposta de valor e o propósito da Biang, a Biang nasceu com o propósito de simplificar a relação das pessoas com a beleza. E como é isso na prática, né? Então, basicamente, a gente pegou o mercado de skincare e a gente tentou deixar ele o mais simplificado possível, gerar educação para que as pessoas pudessem entender o skincare e consumir de uma forma mais prática. E a gente pegou o mercado de maquiagem e a gente jogou todo o nosso DNA de skincare para make. Então, eu tenho um baita orgulho de dizer que a Biang foi a primeira marca a olhar para cuidados com a pele dentro de produtos de maquiagem. Tá? Então, essas foram as dores, esse foi o propósito. Foi assim como nasceu a Biang. Tá? Olhando um pouco para a história da Biang, né? O crescimento da Biang. A Biang foi uma empresa que nasceu em 2016 e até 2020 ela foi completamente bootstrapping. O que significa bootstrapping? A gente nunca teve um investimento externo dentro da Biang. Então, desde o dia zero, a gente sempre foi obrigado a gerar resultado, a ser uma empresa rentável num canal onde as margens são completamente apertadas e que é extremamente difícil operar nesse canal. Precisa ter uma gestão de alta performance. Então, a gente foi construindo, conseguindo crescer exponencialmente a companhia nesse modelo, até que em 2020 a gente recebeu uma proposta de um parceiro muito sério, que basicamente o que ele enxergou na Biang foi... Biang é uma marca que conseguiu se transformar numa marca forte, fora do mercado, dos grandes mercados, ou seja, ela não nasceu embaixo de um guarda-chuva de uma multinacional ou de uma grande empresa e passou a ter uma relevância de marca, um market share muito interessante. A gente recebeu essa proposta do Grupo XP e aqui eu vou voltar a falar de pessoas mais uma vez, reforçar, porque isso, no ponto final do meu papo com vocês, eu vou trazer isso de forma bem, bem latente, a importância disso. Então, pessoas em Biang, pessoas em Oblack, pessoas que têm o mesmo propósito, no caso da XP. E em 2020, a gente recebeu uma proposta de compra minoritária por parte da XP, 140 milhões de reais. A XP aportou dentro da companhia para que a gente pudesse continuar crescendo e criando novas alavancas de crescimento. Vale ressaltar que nessa época a gente teve muitas outras propostas. E a gente escolheu a XP pelo fit que a gente teve com o Fábio, com o Xu, gestor do fundo, Fábio
VP do fundo. Então, eu acho que é muito importante pessoas. Tá? Olhando um pouco mais para frente, trazendo um pouco mais de informação para vocês, né? Por que que a gente está aqui, afinal? O que que a Biang tem a ver com o Eu Black? O que o Black tem a ver com o Biang? Por que que eu estou aqui falando com vocês? Então, já fazia parte do nosso planejamento estratégico como Grupo Biang, tá? A expansão para novas categorias, através de desenvolvimento de novas marcas. Isso já fazia parte do nosso planejamento estratégico. E eu acho que a gente teve um pouco a tempestade perfeita quando eu conheci a Eu Black. Obviamente que no início eu tive todos os preconceitos do mundo por não conhecer o negócio. Fui conhecendo Fernão, Cadu, Marcos, Guigo, fui conhecendo todos vocês e eu falei, cara, não faz sentido. Esses caras são sérios, vamos entender o negócio um pouco mais profundamente. Vamos entender o negócio um pouco mais profundamente. E, de novo, pessoas. Então, passou a fazer sentido a gente fazer essa fusão. Então, o mais importante, o que vocês têm que entender, o que nasce a partir de agora, é a fusão da Biang com a Eu Black para construir uma nova marca dentro do mercado de venda direta. Então, isso acontece a partir de agora. E daqui até os próximos dias, a gente vai ter uma série de acontecimentos que vão fazer com que vocês consigam perceber um pouco mais e aterrizar um pouco mais o que é esse negócio. Tá? Eu acho que um ponto muito importante, depois se o Fernão quiser falar um pouco mais sobre detalhes da saga Eu Black, Fernão, se você quiser entrar aí, acho que vale a gente bater um papo sobre isso. Para depois a gente falar o grande objetivo desse negócio, o que que a gente está se propondo a fazer. Puta, Guizão, você tira o chapéu, cara, admirável toda a sua história. Eu estou conhecendo ela mais agora também, no detalhe, eu tenho certeza que a gente vai conhecer muito mais. Eu estava acompanhando o chat aqui e rachando o bico, porque galera em peso já conhecia Biang, todo mundo gosta, a galera já compra produto, enfim, tem uma mulherada aí fanática, mas o texto que eu li aqui, que eu rachei o bico, Deus colocou Adão e Eva para eu chegar nesse momento aqui agora. Deus colocou Adão e Eva na Terra para eu chegar nesse momento aqui agora. Meu, fantástico. Cara, acho que é o que você falou, né? A tempestade perfeita, né? Eu falei, a gente, nessa história inteira, 10, 15, 20 décadas de experiência construindo o que a gente sabe construir de melhor, que é promover o produto, trabalhar com produtos excelentes, né? A venda direta, você precisa trabalhar produto excepcional. Não pode ser bom, não é bom, todo mundo tem. E a gente veio construindo esse know-how todo, né? Na venda consultiva, né? Entre aspas, no porta a porta. E é um canal extremamente importante. Eu sempre falo isso, porque o digital é óbvio, o mundo está no digital, é importante igual, só que o porta-a-porta, ele tem o marketing de relacionamento, ele tem aquela essência de construir comunidade, né? De construir ecossistema, comunidade, paixão, laço, apego, apelo pelo produto, né? E acho que foi a tempestade perfeita, irmão. Acho que o Black pode tocar aí, não sei se você vai colocar mais alguns pontos aí, acho que você anotou, que você acha que é válido. Claro, tem mais alguns pontos. Eu acho que parte importante dessa saga, né? Eu acho que eu fui vendo que o negócio fazia muito sentido, mas, por outro lado, tinha muitos preconceitos. Então, cara, a gente foi tentando se ajudar, sem se comprometer, até a hora que eu falei, cara, não vamos. Existe uma barreira, né? E a gente ia, e existia uma barreira, e mostrava, e aí a galera apresentava o plano, e apresentava não sei o quê, e apresentava a história das vendas diretas. Cara, isso é um negócio! Entende isso, pelo amor de Deus! E você, não, vamos ir. E nunca falou não, né? Isso foi legal da sua parte, assim, porque você sempre foi muito aberto, em nenhum momento você fechou, né? E eu acho que isso foi muito legal, porque a gente foi se conectando cada vez mais, né? Então, essa nova empresa que vai surgir, que vai nascer, essa joint venture, né? Essa fusão que a gente está desenvolvendo, ela tem tudo para ser a maior empresa do Brasil,
no primeiro momento. Eu acredito nisso, eu estou convicto. Assim, a gente tem pessoas maravilhosas, né, com a gente. Acho que a gente tem tudo para decolar, irmão. Foi legal, foi bom você ter tido essa flexibilidade, ouvido, e, enfim, a gente foi iluminado também por algo maior, eu acredito nisso, e conectou a gente. Cara, eu acho que um ponto muito importante, eu vim batendo aqui ao longo da conversa em pessoas, porque a gente vai precisar de pessoas para esse novo negócio. Então, cada um de vocês que estão escutando essa live, estão assistindo, é importante que os próximos assuntos que a gente vai entrar, que tem a ver com disrupção, que tem a ver com propósito, precisa absorver isso num nível muito alto, porque é isso que a gente vai buscar. Então, a gente vai ter uma busca muito clara em cima de uma mudança. E pessoas são muito importantes, porque a Biang sem pessoas não existiria a Biang. A gente tem um time incrível. Essa parceria sem pessoas, Biang ou Black, não seria possível se não fossem pessoas. O crescimento da Biang, se não tivesse pessoas, Chu, Fábio, Débora, na XP, isso não seria possível. Porque no momento, quando eu trouxe a oportunidade também, todo mundo falou, cara, você está louco. A gente não entende nada de venda direta, marketing de rede, o que é isso? Em muitos casos, é mal visto. Eu falei, é exatamente por isso. É a Biang, que é uma companhia de fora desse mercado, que conseguiu gerar uma história incrível, junto com um fundo de investimento super sério da XP, junto com provavelmente a maior força de vendas do Brasil, que é o Black, para fazer a construção de algo incrível. Então, eu acho que aqui a gente agora aterriza finalmente, depois de muito contexto, em qual é o grande objetivo dessa live. Tá? Então, aqui o grande objetivo dessa live é que a gente consiga fazer uma construção de time, vocês que estão aqui, repliquem isso. A hora que essa live terminar, vocês vão replicar isso. Tá? Que é uma construção de time alinhado com o propósito que a gente quer implementar. Tá? Então, de forma extremamente simplificada, eu quero trazer um pouco as dores que a gente precisa resolver nesse mercado. Por mais que ele seja um mercado incrível, incrível, gigantesco, para vocês terem ideia do meu mercado de beleza, na minha categoria, o mercado do meu canal, o e-commerce, o digital, representa 10% do total das vendas da categoria de beleza. Quando você vem para o mercado de venda direta, representa 50%. É bizarro. É assustadoramente maior. Só que a gente não pode ficar cego aos problemas que esse mercado tem. Então, eu acho que quando a gente quer falar de disrupção, a gente precisa olhar primeiro para os problemas. É mudar o como as coisas são feitas para um novo como. Eu acho que as pessoas não mudam, os mercados não mudam. O que muda é o como a gente faz as coisas. E eu posso garantir que o que a gente está construindo aqui, a gente vai mudar o como da venda direta. É um marco que a gente vai fazer aqui. Mas para isso, a gente vai precisar de muita disciplina, de todas as pessoas envolvidas, de muito alinhamento de cultura e propósito para que a gente consiga fazer isso. Então, eu acho, indo direto ao ponto, quais são os grandes problemas hoje que a gente tem na venda direta e que a gente vai solucionar nesse negócio? Tá? Primeiro grande ponto, a gente tem uma taxa baixa de sucesso com as consultoras. Então, hoje você tem, nesse mercado, um alto nível de desistência por falta de sucesso. Isso provavelmente acontece por falta de treinamento, alinhamento errado de expectativa, falta de entendimento, o momento que a pessoa está, mentorias. Então, isso é um fato. A taxa de sucesso de quem entra nesse mercado, na maior parte das vezes, é muito baixa. Um segundo grande ponto é a taxa baixa de aquisição de clientes. Mais do que isso, em algumas empresas, ou na maior parte de empresas de venda direta, nem existe esse indicador de crescimento de base de clientes. Tá? E um segundo ponto, terceiro ponto, é baixa taxa de retenção de clientes. De novo, aqui às vezes nem existe esse indicador. Tá?
Então, quais são os grandes pilares desse novo negócio que a gente está construindo? Sucesso dos nossos consultores, aquisição de clientes e retenção de clientes. Então, aqui são os três grandes pilares que a gente vai ter nesse negócio. Tá? E olhando aqui um pouco do porquê que a gente acredita que a gente tem as competências nessa fusão Biang e Oblak para conseguir solucionar esses gaps que o mercado tem. Então, o primeiro ponto, gestão de alta performance. A gente traz muito isso como empresa. É uma característica extremamente necessária quando você está num business digital, como a Biang é. Porque se você não tiver a gestão de alta performance, você morre, porque o mercado é extremamente complexo. Você tem que olhar para customer success, você tem que olhar para vendas, você tem que olhar para marketing, você tem que olhar para logística. Tudo é core. Não tem uma coisa ou outra que é core. Então, você precisa conseguir gerir tudo isso em altíssima performance. Gestão de estoque, uma série de coisas. Isso a gente tem. Então, é uma competência que a gente tem aqui muito forte. Olhando para o lado do time Oblak, cara, na minha opinião, com tudo que eu vi, é a melhor força de vendas do Brasil. Se eu não tivesse tido esse diagnóstico, eu não estaria hoje aqui nessa live. Então, eu acho que a gente tem uma força de vendas muito forte. Um outro pilar muito importante é a digitalização do negócio. A Biang consegue trazer disrupção digital. A gente é digital. Eu, Guilherme, meu time, a gente é digital há 15 anos. Se você olhar no mercado digital, cara, somos quase dinossauros nesse mercado. Você está falando de 15 anos num mercado que existe há pouquíssimo tempo. E o mais importante, que é o que vai garantir com que a gente consiga ser muito fiel aos nossos indicadores, dados. A Biang é tarada por dados. A gente olha para dados para tomar todo e qualquer tipo de decisão. Então, aqui a gente vai conseguir. Se a gente tem como objetivo sucesso de consultoras, crescimento de cliente, retenção de cliente, venda de produto, a gente vai conseguir acompanhar indicador e olhar para ver se a gente está indo para o caminho correto ou não. Se não estiver indo para o caminho correto, a gente corrige rota e a gente vai atrás desse sucesso. Então, basicamente, esses são os pontos de competência. Aqui eu queria trazer para finalizar, depois eu vou passar para os caras que sabem fazer isso daqui muito melhor que eu, vão apresentar os nossos desafios de uma forma muito melhor do que eu. Aqui a gente está questionando novamente o status quo de um mercado. A gente fez isso na Biang, com o mercado de beleza, dessa vez a gente está fazendo no mercado de venda direta. E assim como a Biang e a Oblak fizeram isso no passado, o propósito desse novo negócio é criar uma transformação na venda direta para as próximas gerações. Então, cara, como a XP fez isso para o setor bancário, como o Nubank fez isso, a gente vai fazer no mercado de venda direta. E o que eu posso dizer, como o Fernão falou um pouco da concorrência, aqui o negócio a gente não está preocupado com vocês. A gente quer que vocês acompanhem a gente, porque essa transformação ela é necessária, essa transformação impacta milhões de pessoas. E o impacto aqui é extremamente positivo. Então, o que eu posso dizer para vocês, pessoal, que está aqui na live, é bem-vindo ao novo. Tamo junto. Caraca. Cara, tô arrepiado aqui, Gui. Putz, você tá falando que a gente quer ouvir, cara, há anos, todos nós aqui conectados, tô vendo o chat, a galera alucinada. Meu Deus, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Galera perguntando de produto. Já tá vendo produto, Gui? Alguma coisa ou não? O que eu acho, cara, a gente tá vendo tudo. No dia 10, a gente vai ter um baita de um anúncio. Eu acho que a gente fez questão de separar os momentos, porque agora é o momento de visão, todo mundo entendeu o propósito. Agora é o momento de você que está aí do outro lado entender o que a gente quer transformar e você pode falar e pode querer, putz, eu quero participar dessa transformação. Porque para a gente não serve quem não quiser participar dessa transformação. Desculpa. Pode seguir, Fê. Falando, puxando esse gancho aí que você falou agora,
as pessoas que precisam, não precisam, mas que querem estar com a gente, né? Quando você fala valoriza muito as pessoas, e eu sou assim, 1000% de acordo, a gente tem um propósito, né, que é uma criação divina. Esse propósito, ele acaba se tornando um imã, né? Ele atrai algumas pessoas, o propósito. E é o propósito que a gente está construindo aqui, já construiu, você já construiu aí, e a gente tem uma sinergia muito grande de propósito, vai criar esse terceiro negócio com um propósito muito embasado nisso, né? Que vai se tornar um imã dessas pessoas, né? E essas pessoas vão ser atraídas. E a gente fala que, aí puxando o gancho que você tinha colocado aqui agora, a gente quer pessoas que defendem a mesma filosofia. E vai ter pessoas que não vão defender a mesma filosofia e não vão navegar junto, né? Mas é o propósito que vai nortear tudo isso, né? Que vai atrair essas pessoas. E a gente, com certeza, vai ter aí um time, uma família maravilhosa, se o nosso propósito realmente for verdadeiro, forte, do jeito que a gente já está construindo, né? E o que vai gerar resultado, que é importante também, que é o que mantém toda a máquina funcionando, alimenta a esperança das pessoas e faz as coisas acontecerem, né? É o combustível de tudo isso. Acho que é isso aí, ó, o ponto. Eu acho que, para fechar, você perguntou de produto, Fê, eu vou dar um pequeno spoiler, não de produto, especificamente, mas eu acho que, a partir do momento que a gente tem como propósito objetivo aumentar taxa de sucesso de consultoras, que a gente tem como objetivo vender mais produto, ter mais cliente, de nada adianta fazer como o modelo velho faz, que é basicamente entregar produtos que não necessariamente são excepcionais, com preços pouco competitivos quando você olha para o mercado fora da venda direta. O que eu posso garantir para vocês é que a gente vai ter produtos muito melhores do que o mercado tradicional e com competitividade de preço. Então, isso eu posso garantir, eu posso dar de spoiler. Fora isso, é absorver, refletir, entender cada um de vocês. Vocês querem fazer parte dessa disrupção? Porque no dia 10, a gente tem mais um anúncio onde a gente aterriza. Hoje foi o porquê estamos aqui. No dia 10, é o como faremos o que a gente está se propondo a fazer aqui. Guizão, obrigado, meu irmão. Obrigado por compartilhar sua história maravilhosa. Vou puxar um pouquinho desse evento do dia 10, que acho que é importante, né? Faseando um pouco, só para a galera tá mais por dentro, hoje foi o dia da revelação da parceria, né? Essa construção, esse início, né, de construção da nossa visão e o que a gente tem pela frente para poder trabalhar, e os parceiros que a gente tem, que dispensa qualquer tipo de comentário. No dia 10, anota na agenda todo mundo, vocês estão aí conectados. Agora é um trabalho forte para a gente fazer de hoje até o dia 10. Do dia 10, a gente vai ter um outro evento online, um outro grande evento online, onde a gente vai abrir uma série de coisas. Então, vai vir o brand, vai vir a marca, vai vir a empresa, né? Então, acho que assim, se prepare, porque o dia 10 vai ser muito importante. Não só por isso, toda a filosofia, todos os fundamentos e pilares que a gente vai ser sustentado daqui para frente, nome da empresa e tudo, mas principalmente por um motivo específico. Principalmente, vai começar a venda dos ingressos para o nosso grande evento de lançamento. Galera, é limitado. É limitado. Não tem o que fazer. A gente não consegue achar espaço para 10, para 15, para 20 mil pessoas. Os espaços no Brasil inteiro, São Paulo principalmente, região, todos lotadíssimos. E a nossa ideia é fazer o evento no comecinho de maio. A gente está tentando data ali. Então, com certeza absoluta, a gente vai vender os ingressos no próximo dia 10, na live. Ou esteja conectado, esteja com todo o seu time lá e esteja com os novos integrantes que vão entrar de hoje até o dia 10. Porque a gente vai lançar os ingressos e arrisco a dizer que vai vender tudo na hora da live. Eu arrisco a dizer que todos os ingressos serão vendidos. E detalhe, vai ter mais um mês, mais ou menos, para o evento. Então vai ficar gente de fora. Vai ficar gente de fora. E a gente está preparando um mega evento com muita coisa boa. Isso é no dia 10, tá? Venda dos ingressos. E o lançamento da nossa marca com uma série de outras novidades. Depois, a gente já vai para uma outra conferência abrir todos os produtos que vão entrar nesse evento. Todos os produtos que vão ser desenvolvidos, entregues e vendidos no evento de lançamento. Isso é uma outra
conferência que a gente vai fazer. E na próxima, na semana seguinte, uma outra conferência, a gente vai detalhar todo o nosso plano de compensação, que já está pronto. Está passando por alguns ajustes, mas eu nunca vi algo igual na minha vida. Muito fomentando o que o Gui falou de inovar, disruptar o mercado, trazer solidez, né? Trazer sustentabilidade para o negócio de todo mundo. E isso vai ser uma outra conferência que a gente vai também preparar para todos vocês. Só que o evento do dia 10 vai ser fundamental, porque comprou, comprou, não comprou, só o próximo evento, tá? E normalmente a gente vai lançar os ingressos nos eventos presenciais, então é importante que vocês já garantam aí o lugar de vocês, não só por isso, mas por também estarem fazendo parte de um momento histórico, um momento que nunca mais vai existir na história do planeta, que é o lançamento desse novo negócio. Isso nunca vai ter, vai ser uma vez só e acabou. Então você vai olhar 10 anos para frente, olhar para trás e falar assim, cara, eu estava lá, eu estava naquele dia no lançamento, com aquelas 5 mil, 10 mil pessoas, eu estava lá. Então é importante que você esteja lá realmente para começar a construir um novo caminho aí para a sua história, né? Esse foi um dos grandes valores também que a gente está trazendo, é levar mais significado para a vida das pessoas, levar mais esperança na vida das pessoas, não só oferecendo saúde em todos os aspectos, financeiro inclusive, mas também gerar um impacto social muito grande através de causas sociais, projetos sociais, que também serão apadrinhados dentro da nossa estrutura, tá bom? É isso. Gui, quer falar mais alguma coisa? Posso chamar os nossos queridíssimos líderes? Quer dar uma mensagem final? Deve. Fê, obrigado, pessoal. Valeu pela atenção. E bora para o povo. Bem-vindo. Legal. Tamo junto, obrigado. Falando aí em nome de todos aí, todo mundo alucinado aqui no chat. Obrigado de coração, obrigado por receber a gente. Com certeza a gente vai fazer um trabalho maravilhoso com toda essa galera aqui fantástica, sedenta e com muita fome, cara. Muita fome de fazer acontecer. Conta com a gente. E um grande momento da noite, chamar meus irmãos. Isso aí já... Não vou nem falar mais líderes, acho que todo mundo aqui é líder, todo mundo que assume a responsabilidade da própria vida é líder. Mas são essas pessoas que estão comigo nessa jornada há muito tempo, já fazem parte da minha família, pessoas que eu aprendo diariamente, que eu tive o privilégio de me conectar nessa trajetória empreendedora dentro da venda direta. Eu agradeço a Deus as pessoas que eles colocam, que ele coloca na minha frente, assim, na minha vida, porque realmente muitas vezes eu fico me perguntando, será que eu mereço, né? Tanta gente boa do lado, tanta coisa boa que acontece. E hoje vocês vão ouvir uma palavra, uma mensagem de cada um deles, pessoas que fazem muita diferença na minha vida, fizeram muita diferença na minha vida, sou eternamente grato. Tá? E para começar, esses pensamentos incríveis que a gente vai estar aqui anotando e sentindo isso, quero chamar um cara que eu tive a oportunidade de conhecer mais ou menos uns 10 anos também, desde então a gente começou a trabalhar junto, um cardiologista do Rio de Janeiro, carioca, um super cardiologista que... Conheceu a venda direta, foi picado pelo mosquito da venda direta e falou assim, cara, que negócio maravilhoso. Na cardiologia eu posso salvar vidas, mas aqui eu tenho certeza que eu posso salvar muito mais. Posso levar muito mais esperança para todo mundo. É um cara que ama cardiologia, ama medicina, faz medicina com muito prazer hoje, muito, muito, muito trabalho voluntário. Ele atende muito trabalho voluntário, já atendeu mais de 2 mil, 3 mil pacientes de forma voluntária e faz a venda direta para realmente para construir esse propósito e alimentar toda essa filosofia que a gente vem falando. Tá? Então, com vocês, esse cara que não mede esforço para ajudar todo mundo, que viaja o Brasil, viaja o mundo inteiro para apoiar e treinar esse time, já treinou milhares de pessoas espalhadas pelo mundo inteiro. Fabiano Barcelos, chega aí, meu irmão. Boa noite, boa noite, gente. Boa noite, Fê. Obrigado pelas palavras. Boa noite para todo mundo. Eu continuo em choque. Eu continuo agradecendo a tudo que está acontecendo. Eu agradeço muito a Papai do Céu por poder permitir que eu viva isso, poder viver esse momento do multinível, poder viver esse momento das vendas diretas, que é uma profissão que me cativou, que me apaixonou, que eu vivo há 10 anos, que me transformou como ser humano. Então, eu sou muito grato a poder ter saúde e de poder estar junto com pessoas incríveis,
conhecendo o Guilherme, a conexão que teve entre todos nós. Então, eu sou muito grato por poder estar aqui, poder viver esse momento, essa transformação. O Guilherme falou uma coisa muito incrível, que eu falo para todo mundo, que eu falei no evento presencial que eu tive em São Paulo, que eu falo semanalmente no Rio. A gente está criando, a gente está questionando o multinível tradicional. A gente está questionando degraus e coisas que a gente não concorda há muito tempo dentro dessa profissão. Como eu questionei a medicina há uns anos atrás, como eu questionei a maneira de poder atuar dentro dessa profissão e que, graças a Deus, eu pude transformar a minha medicina e hoje a gente está tendo a oportunidade de transformar o multinível junto com as pessoas certas. A gente está criando, literalmente, um outro nível. Não é um multinível tradicional, é um outro nível, que talvez, futuramente, a gente tenha que dar um novo nome e que espero que a gente compactue e traga as pessoas certas para poder estar junto com a gente. E, para não me alongar, um grande aprendizado que eu tive nesses meses de ansiedade, eu sim sou um cara muito ansioso, eu aprendi a respeitar as adversidades. Eu aprendi a respeitar o que Papai do Céu propõe para a gente. Aprendi a respeitar os degraus que a vida nos impõe. De não desistir de ir atrás, de ter certeza que se você é uma pessoa do bem, se você faz o bem, as coisas boas vão acontecer. Talvez no primeiro momento pareça que a coisa não é tão boa, mas o objetivo final, você pode ter certeza que a linha de chegada ela vai ser a melhor possível. Então, respeita a diversidade que você está vivendo na tua vida particular, na tua profissão, dentro dessa nossa carreira de que a gente viveu nos últimos meses, porque a gente só está aqui pelas adversidades que a gente teve há uns meses atrás. Se a gente não tivesse tido esses problemas há uns meses atrás, a gente não estaria aqui. Então, respeita essa diversidade, respeita o plano de Deus para a tua vida. Se você estiver trabalhando, lutando com as pessoas certas, você vai ter uma coisa grandiosa. Graças a Deus, a gente está podendo falar para vocês. Já estava aqui para poder falar para vocês e, graças a Deus, hoje vocês estão sabendo. Então, aproveitem, todos vocês merecem, nós merecemos. Eu tenho certeza que a gente vai mudar a vida de muita gente, tá bom? Vou passar a bola para um outro grande líder, na verdade, um casal que eu admiro, que eu respeito, que eu amo de paixão, que, na verdade, todos nós dessa família somos irmãos. O Guilherme está entrando, já virou Gui, já virou irmão também. Então, eu quero passar a bola para esse casal que eu aprendo muito, que eu aprendi muito, que eu respeito muito, que tem muito conteúdo para passar para todos vocês. Aproveitem essa noite, gente. Sonhem, porque vocês merecem sonhar. E escutem esse casal, Rafael Perioli e Aline Perioli, tudo que eles têm para passar para vocês. Casal, amo vocês, entregam o máximo, que eu sei que vocês são fodas demais. Boa noite. Boa noite, boa noite, galera maravilhosa, família Eu Black, família Biang. Gente, eu tenho certeza que todos vocês, assim como eu, estão com um sentimento aí no coração muito bom, de que valeu a pena essa espera, valeu a pena ter paciência, valeu a pena ter resiliência. E hoje a gente acaba que agradece esses desafios desses meses, tudo que aconteceu, e a gente tem a certeza que estamos com as pessoas certas, no lugar certo e no momento certo. Como Deus é bom, e vai fazendo todas essas conexões. E agora é a hora da gente ser pioneiro. É hora de trabalhar, coisa que ninguém aqui tem medo, pelo contrário, coisa que a gente ama, coisa que a gente gosta. Todo mundo muito ansioso por tudo isso, porque a gente quer trabalhar, a gente quer colocar a mão na massa. A gente quer ser exemplo. A gente quer inspirar outros, motivar outros, mostrar que sim, é possível realizar sonhos, que é possível realmente impactar o mundo de uma maneira muito positiva. E vai ser um prazer, como já é há muitos anos, e uma honra poder construir essa nova história ao lado de cada um de vocês. Sejam todos bem-vindos à nova era. Contem sempre com a gente. E para dar continuidade, um cara fantástico, que somos todos irmãos, como o meu grande irmão Doc, Fabiano, falou, que veio lá de uma cidadezinha muito pequena, de Uruguaiana, e de lá ele saiu para o Brasil e para o mundo. É um cara que inspira milhares de pessoas, é um cara que teve resultados meteóricos dentro desse modelo de negócio, atingiu aí a casa dos milhões em pouco tempo, e hoje inspira e motiva muitas pessoas. Tem como um principal propósito elevar as pessoas e mostrar que elas sim podem conquistar resultados extraordinários. Então, com vocês,
ele, uma lenda do marketing de relacionamento. Venha, venha. Francisco Sousa. E aí, pessoal, tudo bem? Beijão para vocês aí, Rafa, Aline. Bom demais estar aqui hoje nesse momento histórico. Queria dar boa noite para todo mundo. Estou, assim, muito honrado de estar hoje aqui, muito grato, né, de poder viver esse momento. Parabéns, inclusive, vocês que estão online hoje aqui nesse momento, porque a gente está vendo a história sendo escrita hoje, né? É um dia muito especial, assim. Nós vamos contar essa história para o resto da vida. Não sei se vocês perceberam a dimensão disso. Inclusive, eu quero te encorajar agora, faça uma selfie aí, tira uma foto, lembra desse dia, registra, porque, cara, pro resto da vida a gente vai mostrar essa foto, o dia que tudo começou, cara, esse dia eu conheci e tal, tava, né, começando ali algumas informações e tal, isso vai ser fruto de treinamentos, provavelmente algumas pessoas aqui já participaram de treinamento que mostra uma foto antiga, quando tudo começou, cara, você tá vivendo essa oportunidade hoje, então registra isso para que você possa contar essa história no futuro. E uma dica também importante, tira um momento hoje para agradecer por isso, né, agradecer por poder viver esse momento. Então, hoje o recado é rápido, mas eu, assim, estou me sentindo muito grato, muito honrado de poder fazer parte disso. E se eu puder te dar uma dica, né, eu gosto sempre de finalizar com uma dica. Cara, coloca toda essa informação, toda essa energia e transforma isso em atitude, sabe? A energia, ela é fantástica, mas se ela não for colocada em ação, ela dissipa. Então você tem que colocar essa energia e transformar isso em atitude, em ação, né? Durante toda a minha vida, assim, eu sempre destaquei essa palavra, né, atitude. As pessoas falam que você ter resultado na vida é uma questão de habilidades. Na minha opinião, ter muito resultado não é uma questão de habilidades. É uma questão de atividades. Porque a habilidade você desenvolve com o tempo, se você fizer muito. Então, para mim, esse é o ingrediente básico do sucesso. É atitude. É fazer acontecer. E eu tô com, assim, uma vontade louca de fazer acontecer. E graças a Deus, agora, a gente, com mais informação, a gente vai começar a colocar em prática. Então, quero registrar esse momento presencialmente, estou muito ansioso pelo dia 10, porque todo mundo vai poder dizer, cara, eu garanti, eu tô lá, eu vou estar no lançamento presencial desse novo negócio, dessa nova empresa, que com certeza absoluta vai revolucionar. E eu estou ansioso também para viajar ao Brasil, podendo mostrar essa oportunidade, esses produtos incríveis para mais pessoas. Meu nome é Francisco Sousa, contem sempre comigo, fiquem com Deus, e vamos tirar um momento hoje para agradecer o Papai do Céu por a gente estar podendo viver esse momento incrível. Queria encerrar com uma frase que eu escutei lá no início, que mudou minha vida. Sacrifique poucos anos da sua vida fazendo o que os outros não estão dispostos e você vai desfrutar o resto da sua vida como eles nunca poderão. Esse é o momento da gente investir muito forte o nosso tempo e construir uma história incrível. E para continuar, eu vou chamar ela que é formada em administração de uma família de comerciantes de Santa Catarina. Ela fez seu primeiro milhão em menos de 2 anos. E se tornou a primeira mulher, inclusive, a chegar no mais alto patamar de liderança e formou um time incrível, com grandes líderes na sua organização. Então, me ajudem a receber Diana Couto! Aê, família! Boa noite! Como é que vocês estão? Eu tô aqui suando. Esperava muito por esse momento. Eu sei que vocês devem estar aflitos aí também. E lembra que eu falei que ia ser muito maior do que a gente poderia imaginar? Gente, não parece que o Gui já é um dos nossos, já era nosso, assim? Foi o que a gente sentiu quando a gente pôde conhecê-lo pessoalmente. E confesso para vocês que quando começou todo aquele desafio que a gente viveu ali nos últimos tempos, eu senti que tinha algo sendo preparado muito especial para a gente. Porque quando a gente sabe quem a gente é e o que a gente fez, a gente não teme o futuro, a gente tem fé. E eu acreditava de todo o meu coração que o Pai do Céu estava fazendo algo muito, com muito capricho, muito amor para a gente. E quando chegou, eu soube dessas, né, da magnitude dessas pessoas envolvidas, dessas empresas e tudo mais, posso dizer que foi muito maior do que eu imaginei. E o Papai do Céu me colocou no meu coração um projeto social lindo para a gente abraçar, para a gente se envolver todos juntos aqui, muito mais que poder contribuir com recurso, a gente vai poder tá lá, quem gosta de contribuir de perto mesmo, vai poder estar participando da linha de frente disso, e eu sinto que vai ser algo muito abençoado, gente, vai ser algo muito lindo do Brasil para o mundo e que vai ficar para a história. Eu falei ontem no nosso evento aqui em São Paulo, né, que daqui a alguns anos a gente vai contar para os nossos netos que a gente foi pioneiro de uma empresa totalmente disruptiva de venda direta, que nasceu do Brasil e mudou a cara das vendas diretas para o mundo. E muito mais do que ensinar pessoas a ganhar dinheiro, a mudar, a transformar a vida delas, a realizar sonhos. A gente vai impactar pessoas que estão muito distantes dessa realidade, que ainda
sequer nem ousam mais, nem ousam sonhar, nem sabem que existe uma perspectiva, que existe um caminho tão poderoso quanto das vendas. E aí está um grande legado. Quando a gente sentou na mesa do Gui, ele falou em legado, tocou muito na minha alma e eu senti que realmente a gente ia ser muito, muito gigante. Então, parabéns você que está aqui nesse momento tão oportuno, tão especial, que você vai contar essa história junto com a gente, vai abençoar não só a tua vida, como a vida de milhares e milhares de pessoas com essa ferramenta, com essa bênção que chegou para a gente, com esse lindo presente. Tá? Quero ouvir muitas novas histórias de sucesso no palco e aplaudir muito vocês. Eu vou chamar agora um cara que é aquele Ariano Bravo, um advogado que faz toda a diferença nesse nosso time, nessa nossa liderança, um cara que fala muito bem, tem uma oratória incrível, tem muita energia, adoro ele, me inspira muito. Vem pra cá, nosso papo reto, Caduzão, cadê você? E aí, Didi, estão me ouvindo? Tá legal? Ah, vamos lá. Turma, papo reto, rápido aqui. Antes de mais nada, parabéns por você estar aqui, parabéns por você estar presenciando essa data tão marcante. Eu tenho dito para algumas pessoas nesses últimos dias que as pessoas sérias da venda direta estão carentes de uma oportunidade que eles consigam enxergar, que é a oportunidade da vida. Eu estou tratando isso aqui como uma oportunidade da minha vida, né? Quando a gente conheceu o Guilherme, a gente ouviu da boca dele a mesma música que a gente estava cantando há tantos anos, né? O foco no cliente, né? A disrupção total do mercado, a gente mudar a cara da venda direta para ser cada vez mais inclusiva, a gente saber se comunicar com o mercado e não só com a venda direta, porque parece que as empresas de venda direta só se comunicam com a venda direta, não se comunicam para fora. A tecnologia, a digitalização do setor, a sustentabilidade. Cara, todos esses predicados, quando a gente ouviu da boca do Guilherme, a gente falou, cara, é a união perfeita, né? É o casamento perfeito, é a alquimia perfeita. Eu, Black, Biang, se unindo para construir uma terceira força, né? Um terceiro elemento que a gente vai conseguir, através dessa nova marca, disruptar o setor e atrair as pessoas boas, atrair as pessoas sérias. Então, se você for uma dessas pessoas, se você é realmente uma pessoa que valoriza os mesmos valores que nós, né? Que preza pelos mesmos princípios que todos nós prezamos, eu tenho certeza que você está se sentindo tocado no seu coração. Então, que você trate essa oportunidade assim como nós aqui estamos tratando, como uma oportunidade da nossa vida para abençoar muita gente aí fora, tá? Essa união, sem sombra de dúvidas, trará muitas bênçãos para todos vocês, tá bom? E a gente vai trabalhar duro e vocês vão trabalhar duro. E a partir de agora, turma, foco total no dia 10, né? Vamos trazer mais pessoas para assistir a live do dia 10, onde nós vamos anunciar a nossa marca, onde nós vamos anunciar o grande evento presencial de lançamento e a gente também já vai fazer a venda ao vivo dos ingressos, tá bom? Eu espero que vocês estejam tão motivados quanto eu e já saiam da live falando com um monte de gente para a gente poder se unir dentro dessa nova conjuntura da venda direta, tá bom? E para dar continuidade, eu tenho um grande privilégio de chamar esse cara que eu amo de paixão, meu amigo, meu irmão, paisaço, maridaço, amigaço, o cara com maior habilidade social que eu conheço. Um cara que eu falo para todo mundo, se alguém falar mal dele, vai brigar comigo, porque eu posso ser um cara que tem algumas pessoas que têm uns inimigos aí, mas esse cara não. Esse cara, ele é incrível, ele é nota mil, dono do sorriso mais charmoso da El Black. Senhoras e senhores, recebam com uma salva de palmas aí na sua casa, senhor Rodrigo Berkenbrock. Venha para cá, meu irmão. Fala, meu irmão! Que é isso, hein? Educação monstro. Amanhã eu vou te dar um abraço, que amanhã eu tô indo no churrasco na casa dele e vou lá dar um abraço nele. Churrasco e comer carne, né? Boa noite, galera! Pô, incrível estar aqui e acho que passa um milhão de coisas na cabeça, né? Depois de 11 anos vivenciando essa indústria, 11 anos vivenciando e convivendo com pessoas... um pouco antes da conferência, estava aqui falando com a Areta, né, que é minha esposa, e eu falei, parece que tá, meu sentimento é que parece que tá nascendo um filho, né, porque essas últimas semanas foi muito intensa essa gestação. E uma coisa que eu aprendi na minha trajetória é que liderança você vê nos momentos de dificuldade, né, e vocês que estão aqui hoje conectados são naturalmente pessoas que, de certo modo, tiveram liderança, ou, de certo modo, lideraram a própria vida,
ou, de certo modo, se conectaram a líderes que estiveram conectados com líderes que estiveram conectados com pessoas de propósito. Numa dessas indas e vidas para algum país que a gente foi nos últimos meses, eu anotei, cara, uma frase que ela me marcou e eu estava revisitando ela hoje, né? E ela fala o seguinte, né? Que hoje é um dia histórico. Eu estava assistindo um filme e essa frase me chamou a atenção, né? Que hoje é um dia histórico. O que antes era impossível, agora será possível. Engraçado como dias históricos parecem comuns quando os estamos vivendo. É o que acontece quando você faz a coisa certa. Loucura, né? Que o Papai do Céu nos dê discernimento para a gente poder aproveitar tudo que está pela nossa frente. Que você possa, se você não sabe exatamente como trabalhar, se conecte, obviamente, com as pessoas. Tem muito convidado aqui. Se conecte com quem te convidou. Se conecte com os líderes que já sabem trabalhar. Essa fase de pré-marketing, essa fase do lançamento e principalmente esse evento de lançamento. Porque eu não lembro se foi o Fabiano, alguém que falou, ele é único, momento único de lançamento, você nunca mais vai poder falar. Você esteve no lançamento de uma empresa que se tornou uma referência mundial dentro do setor. Então, parabéns por estar aqui, é um orgulho, é um privilégio dividir esse momento com você, tá? E para dar sequência, vamos para o outro lado do mundo. Eu imagino que deva estar o casal junto, ele sempre participa em casal, mas é um irmão, né? Inicialmente foi ele que eu me conectei lá atrás e depois chegou a Isa, dentro desse casal maravilhoso, e formaram um casal dinâmico, uma dupla dinâmica no palco, contribui absurdamente. Estão realizando um sonho, vivendo o sonho, living the dream, literalmente, e começaram a viver esse sonho quando estava no meio do movimento todo. O cara voltou de uma surf trip agora sensacional. Senhoras e senhores, me ajudem a receber ele diretamente do outro lado do mundo da Austrália, junto, provavelmente, com a Isa. Senhor José Roberto Carvalho, Isa! Aí, beijo, tá com vocês, gente. Boa noite, pessoal. Boa noite, começa, minha linda. Boa noite. Eu estou muito feliz mesmo de estar aqui nesse momento, como o Rodrigo falou. Quando a gente está vivendo um sonho, parece que tudo aconteceu para isso. E realmente, essa live de hoje está para fechar com chave de ouro o nosso sonho. Estamos aqui do outro lado do mundo. Mas a cada dia que passa, a gente fica vivendo o nosso sonho, a gente vê um lugar lindo, a gente vai para uma praia incrível, mas a gente olha um para a cara do outro e fala, a gente tem um propósito muito maior do que simplesmente viver o nosso sonho, é fazer com que todos vocês consigam também viver o sonho de vocês, e eu tenho certeza que hoje é o início desse sonho de vocês, e a gente está muito ansioso para dar o start, para começar, e com certeza estamos aqui abençoando essa noite, e já estamos vivendo no futuro, já estamos um dia à frente e sabendo que estamos no lugar certo, na hora certa e com as pessoas certas. Sejam muito bem-vindos. É isso aí, pessoal. Boa noite para todos aqui de dia, já estamos no amanhã, e muito ansiosos, muito conectados, estamos 24 horas realmente conectados com vocês. Eu queria que você guardasse isso. Tudo que é mágico desafia. O Rodrigo comentou de uma surf trip que eu acabei de fazer, e de vez em quando eu costumo fazer isso. A gente se mete em um barco, enfrenta horas e horas e horas de navegação do outro lado do mundo. Eu tô aqui na Indonésia hoje, e, nossa, foram 15 horas navegando, mar turbulento, tempestade, e a gente chega numa ilha onde não tem nada, nada, nada. A civilização mais próxima é uma vila, 5 horas daquela onda. Daquela onda perfeita. Eu falo que todo surfista é meio maluco, porque ele vive a busca dele, o desafio, horas e horas e horas para viver aquele momento, aquele pequeno momento mágico daquela onda mágica. Todos no barco, no mesmo barco, com o mesmo objetivo. Viver aquele pequeno momento mágico daquela onda mágica. E é exatamente assim que eu me vejo hoje com vocês. Se fosse fácil, qualquer um faria. Tudo que é mágico desafia. E todos nós, nesse barco, vivendo, né, muitos mares turbulentos e longe, navegando, aquela paciência, você esperando, falando, caramba, por que que eu estou aqui? E quando você chega de frente da onda, você olha e fala, foi por isso que eu naveguei, foi por isso que eu vim de tão longe, foi por isso que eu esperei tanto tempo, foi por isso que eu enfrentei tanto bate-bate naquela travessia para viver esse momento mágico. Porque tudo que é mágico desafia. E não seria diferente com isso tudo que a gente está criando. Eu tenho muito orgulho de ter você no nosso barco, de fazer parte desse barco com essa família maravilhosa, de pessoas que eu posso confiar, que nós vivemos, né, uma grande navegação, uma grande travessia para chegar nesse momento que estamos chegando hoje,
de olhar um para a cara do outro e dizer: uau, foi por isso que eu vivi, toda essa viagem, toda essa navegação. Tudo que é mágico desafia. E eu tenho muita confiança nas pessoas que estão ao nosso lado. E durante toda essa trajetória, eu tive um cara que esteve lá na ponta do barco, né, junto com, né, ele como capitão, pegando o timão do barco, dirigindo. Quando a coisa estava difícil, a turbulência estava grande, ele olhava, e falava: e aí, cara, posso continuar? Ele falava: relaxa, tá tudo certo. Eu posso ver onde você ainda não enxerga. Tá tudo certo, essa turbulência faz parte da travessia e nós estamos chegando aonde nós sempre desejamos. E esse capitão que eu sempre confiei na visão, sempre confiei no direcionamento dele, né, é o cara que eu gostaria de convidar para estar, né, com todos nós agora também, passando um pouco da palavra dele. Marcelo Serakides, beijo grande, tudo que é mágico desafia. Vou estar com vocês nesse... Obrigado, Beto, Isa, beijão, gente, que emoção, imagina, a gente está no início de algo grandioso, 32 anos de experiência, eu estou me sentindo aqui agora um menino, começando tudo de novo, né? Olha só, 32 anos, está na minha cabeça aqui agora, Deus me preparou 32 anos de experiência nesse mercado, mais de 100 países visitados, países que eu fui dezenas e dezenas de vezes. Nós estamos agora com a oportunidade realmente revolucionar todo o mercado mundial. Da gente ser a empresa número um do Brasil e ser também a empresa número um do mundo. Está nas nossas mãos. São pessoas incríveis se encontrando, pessoas fantásticas, pessoas realmente com dons maravilhosos, se encontrando, se unindo nesse momento ímpar agora, para a gente realmente fazer a completa diferença, né? A disruptura realmente desse mercado. Então, eu estou com o coração cheio de gratidão, obrigado por esses 32 anos e obrigado pelos próximos 32 anos que vão vir agora e rumo ao topo, galera. Vamos com força, com energia. Eu estou me sentindo um menino, um garotão, vamos com tudo. Eu fiz 54 anos essa semana, 32 anos de marketing multinível, apaixonado, e a gente chega exatamente nesse momento agora. Olha, é a visão. Coloca a sua visão, coloca realmente as suas prioridades de trabalho, o que, é que você tem que fazer, vai pegar sua lista, vai fazer sua lista de nomes, vai contactar todo mundo, desde o dia que você nasceu, desde quem estudou na escola com você, vamos fazer um negócio gigantesco, começa agora, tá? Beijo no coração de todo mundo, e eu queria chamar aqui agora essa pessoa incrível, que eu adoro, que é uma pessoa que é como uma filha minha, maravilhosa, faz um trabalho incrível, é mamãe maravilhosa, é uma pessoa querida, amada, uma esposa altamente dedicada, maravilhosa, faz um trabalho gigantesco, é uma pessoa que eu admiro demais, já nos encontramos pelas praias do mundo inteiro, né? E sempre com aquele sorriso maravilhoso, com aquela alegria, né? Com aquelas palavras para colocar a gente para frente. Minha querida Sabrina, vem cá, vamos compartilhar um pouquinho com a pessoa a sua visão, um beijo no coração, valeu, galera! Beijo, Má, meu mestre, meu amor, tá em todas as minhas orações, gratidão, mestre, gratidão, te amo muito. Gente, que noite, né? Enfim, finalmente, a gente tá aqui no início, do início, do início. Nossa, que alívio ter essa noite e que emoção, eu tô com o coração aqui a turbilhão, tô muito emocionada mesmo com essa noite. Quem diria, né, que de um grande desafio, de uma porta fechada, a gente encontraria ali a maior abertura da oportunidade da nossa vida, né? E, enfim, quem diria, né? Ele diria, né? Gratidão, Deus, essa é a grande palavra, né? Grande sentimento sempre, né? Deus está sempre guiando a gente, graças a Deus. Enfim, gente, e por que grande oportunidade? Porque essa indústria transformou completamente a minha vida. Então, essa é a ferramenta que eu escolhi para mim, escolhi para a minha vida, né? E eu sei que através dessa ferramenta a gente pode transformar a vida de muitas pessoas que estão aí buscando, alucinadas, querendo algo novo, algo a mais, né? Ter mais reconhecimento, enfim, mais dinheiro, mais tempo, mais saúde. E a gente tem uma ferramenta muito poderosa e a gente vai ficar ainda mais poderoso nessa ferramenta porque a gente vai conseguir entregar para as pessoas do jeito que esse mercado, ele merece ser visto, né? Então, eu estou muito feliz com tudo isso. E, enfim, né? Essa oportunidade que eu escolhi para mim, e eu amo fazer parte disso, eu amo construir isso, e a dica que eu quero deixar aqui para vocês é: se permita e se joga, você que está começando agora, e você que já faz parte das vendas diretas, já veio, né, das vendas diretas, se permita, sabe, aprender,
ensinar, seja muito humilde para isso, se conecta na sua linha ascendente, seja sempre aquele que vai seguindo o caminho correto, sabe? Liga nessa sua liderança, porque às vezes você ainda nem acredita que esse negócio é para você, que você pode construir tantas coisas, que você pode sonhar tão alto, que você é capaz, que você tem habilidade. E eu vou te dizer, há 11 anos atrás, eu não acreditava que esse mercado era para mim. Não acreditava. Mas a dica é, acredita naquele que te convidou. Sabe por quê? Foi assim que eu comecei, alguns anos atrás, acreditando naquela pessoa especial que me convidou, né? E ele é um grande irmão para mim, na verdade é o meu irmão, esse eu posso falar de boca cheia, né? É o maior exemplo de liderança dentro dessa indústria. E eu vou te dizer que ele vive o que ele fala. Ele é a pessoa que mais formou líderes, sabe? A pessoa que eu sigo, o que ele me fala para fazer, eu realmente me jogo para fazer, porque eu sei que ele está vivendo, ele quer o melhor, ele sempre acredita no melhor, né? A palavra dele é sempre bom demais, não tem algo ruim que não traga uma bênção maior, e tá aí, a grande bênção, né? Então, quero aproveitar aqui para agradecer e chamar esse meu mestre, meu irmão, Marcos Clemente. Vem para cá, a palavra é sua. Te amo. Bom demais, gratidão, gratidão, olha... Que momento mágico, que momento muito especial que todos nós estamos vivendo. Nada acontece por acaso, não existe o mal que não traga um bem. Tudo trouxe a gente para esse momento tão especial. E olha como eu estou feliz, o coração pulsando, sorrindo com muita alegria e muita gratidão, porque nós, os bastidores, estamos construindo algo realmente extraordinário, que hoje foi revelado. Foi dado apenas um pedacinho do que vai acontecer. E eu gostaria de deixar bem claro para todo mundo, porque muitas pessoas perguntando, nossa, então a empresa será Biang? Não, gente, a nossa empresa não será Biang. É a união da Biang junto com a El Black para a construção de uma nova empresa. Uma empresa é a construção de um novo negócio, com outro nome. A Biang, sim, com o aporte da XP, com toda a história da Biang e do Guilherme Priante, são os grandes investidores que estão construindo, que estão por trás de tudo. Então, entenda isso, não são os produtos Biang. Aliás, falando em produtos, gente, se você soubesse o que vem por aí, nós experimentamos já alguns produtos, será revelado, ó, dia 10. Dia 10 é o nome da marca, o nome da nova empresa. Então, coloca na sua agenda, porque dia 10 tem muita coisa para ser revelada. Eu garanto para você uma coisa. O que nós lançaremos em termos de produtos, todas as pessoas do planeta desejarão consumir. Todas as pessoas precisam consumir. Todos os produtos voltados para a saúde, para o rejuvenescimento, tudo que nós tínhamos, imagina num nível superior, com uma qualidade melhor e com um preço melhor. E o plano de Marte? O plano de Marte, então, vai ser surreal. O plano de comissionamento. Nós transformaremos milhares e milhares e milhares de vidas no Brasil e no mundo. Olha, eu tenho certeza do que eu vou te dizer aqui agora. Essa é a oportunidade que vai transformar a vida de milhares de pessoas. É a grande chance da vida de muita gente, pode ser a grande chance da sua vida, da transformação, da construção da verdadeira liberdade. E não estou falando só em liberdade financeira. Então, que nós temos o que vai ser apresentado junto com a União de Biang, XP, junto com a El Black, amigo, amiga. Prepare-se, porque, olha, se eu pudesse... Tudo dos nossos melhores sonhos. Olha que eu tenho quase 20 anos de experiência no marketing de relacionamento, nas vendas diretas, e eu nunca vi nada igual. Nós pudemos sim transformar milhares de vidas, abençoar milhares de vidas, tanto dentro do plano de negócios, como vidas com projetos sociais, só que o que a gente vai fazer agora, o tamanho do sucesso e da significância que levaremos para as pessoas no Brasil e do Brasil para o mundo, será extraordinário. Sou muito grato a Deus por esse momento especial. Parabéns você que está aqui hoje. Parabéns você que é pioneira, você que é pioneiro de algo muito grande. E nós faremos, com toda expertise, com toda experiência, com todo know-how de Biang, de El Black, tudo, unindo tudo isso junto com você, é a grande chance de transformar a vida, a sua vida, inclusive. O que... normalmente faríamos em 10 anos, nós faríamos em um ano. Aproveita esse momento de pioneirismo, porque provavelmente nunca mais na vida vai existir uma oportunidade e um momento como esse, de ser pioneiro de algo gigante dentro dessa indústria.
Olha, tô muito feliz, não vejo a hora de rodar o Brasil inteiro, fazer eventos, estar com você, estar com muita gente, para a gente poder levar essa oportunidade para todo mundo. Então, coloca na sua agenda, dia 10, agora, dia 10. Será um grande anúncio com muita coisa incrível e, principalmente, as vendas dos ingressos da nossa convenção, do nosso evento de lançamento oficial presencial que vai acontecer em São Paulo em maio. Então, dia 10 será anunciada a data do evento, o local do evento, os ingressos que serão limitados. Não perca essa oportunidade para você adquirir o seu, do seu time para participar desse momento que será incrível na vida de muita gente. Parabéns para você que está aqui, você que já está construindo, que já está fazendo, construindo a sua rede dentro dos pré-cadastros, porque não é nem o pré-marketing vai começar. Assim que anunciarmos as empresas, os produtos, assim que anunciarmos tudo, então você que está começando, continua, faça os pré-cadastros. Você que está aqui hoje, e fala com quem ele convidou para cadastrar você dentro da estrutura, dentro da plataforma, para você já começar com o seu escritório virtual, porque no momento do lançamento oficial vai ser dada a largada e você pode começar já grande se você aproveitar esse momento e entender o que vai acontecer. Pega essa visão, se eu pudesse tirar um chip da minha cabeça para colocar na sua, para você enxergar o que eu enxergo nas próximas décadas e o que nós faremos e ajudaremos milhares e milhares de pessoas. Então, sonha grande, é hora de sonhar grande, porque sonhar baixo é aceitar realizações medíocres. Então, sonha grande, mira na lua, porque se você errar, você vai estar no mínimo entre as estrelas. E as estrelas da El Black, das vendas diretas, as mentes brilhantes que estão por trás disso, são pessoas que eu admiro, que têm o meu respeito. E quando eu falo para as pessoas que o meu resultado, meu e da minha esposa, da nossa família, o nosso resultado que nós construímos nos últimos anos, não é porque nós somos bons, é porque nós temos pessoas iguais ou melhores que a gente. E você tem essa chance de estar conectado com mentes brilhantes para elevar a tua mentalidade e você seguir para um rumo totalmente diferente na sua vida. Que Deus abençoe você, sua família, parabéns por ser pioneiro, parabéns por você ser pioneira e vamos juntos construir uma história incrível. Que Deus abençoe, uma excelente noite, se você conseguir dormir, beijo no coração de todos, gratidão. Dentre todas as diferenças entre as gerações, sabemos que hoje demos um salto na forma em que as pessoas se cuidam. Nosso novo jeito de se comunicar facilitou essa conscientização em massa. Não falamos de saúde como aquela preocupação de apenas evitar problemas. Vivemos na época do bem-estar, de ir além e refletir sobre o modo em que vivemos. Investir no corpo não é mais uma questão estética, é o primeiro passo para cuidar da nossa mente. Veja a quantidade de pessoas que envelhecem e estão parecendo cada vez mais jovens. Não apenas jovens de espírito, mas de saúde também. São escolhas assim que redefinem a nossa juventude. Se hoje o mundo todo está falando disso e as marcas estão prestando mais atenção nas pessoas, isso também reflete na forma em que podemos ganhar dinheiro. Fazer o bem para o seu cliente, conquistando resultados no seu trabalho, é a melhor forma de alcançar essa qualidade de vida. É o ganha-ganha-ganha. Todos saem ganhando. Essa é a geração que opta por escolhas saudáveis. E nos negócios não deve ser diferente. É hora de propor uma nova jornada financeira. E por isso, não vamos desistir de investir em novos meios para que as pessoas sempre trabalhem com amor, proporcionando bem-estar ao próximo e te ajudando a deixar o controle da sua vida em suas mãos. Fique ligado que tem coisa boa vindo pela frente. The power of now.